Mas antes de mais, por permissão de mesa, coordenador do Conselho de Direitos, Abdoumane, é o que e coordenador do Conselho de Direitos do meu partido. Camarada Keba Jaite, ele e novo coordenador, o supervisor de região centro e bioma. Malandiasi, bom coordenador na região de hoje. Adulai Baldegamanca, e minha conselheira especial. Bernardo Brema Mané, e deputado, cabeça de lista com bom voto na Mansaba. Alade Sete Camara, e minha conselheira. Osvaldo Ramos, e bom candidato. Não pensei ali ser mais como alguém de Mansaba. Infa Manafá Janko, e meu conselheiro especial. E coordenador de Círculo 24. E mati também na Gintis que vim pedir nessa sala para entrar na Mufresa ali, como político. É falta o respeito e levecimento como político. Na fala boas, a os, um contente. Se vou ouvir Mansaba, Mansaba. E essa é a voz que está. Um contente, camarada coordenador de região de Oio, fala não papéis, não mamés, não grandes de região de Oio, falei-lhes, em nome de todos os militantes de Madem, Z15, em nome de todos os quadros, em nome de toda a juventude do meu partido, em nome de todos os mulheres do meu partido, em nome de todos os combatentes de liberdade da pátria do meu partido, na falei-lhes, muito obrigado. Para Deus pague. Maneira que Guiné está hoje, para levantar para sair desde Mansaba, para decidir, é para grandes missões para a montanha. A minha conta aqui, 2, 3, 5, 7 gente no máximo. A hoje, um de grandes que tem valores, mais do que 40 pessoas. E bem, eu falei, vim solidarizar comigo. Falei, obrigado. Não tenho nada para pagar. Que dia? Na 2012, hoje acabou mal ainda assim. Carlos Kasama, Diana San, Ali Kadra, Dembo Jite, com manga de outros camaradas, batalha-se lá. Grupo, primeiro grupo que tomou a iniciativa. Silo, se isso é de farinha. A voz que tomou.
Bom falar bom de um beginner é tudo, bom coisa ninguém que problema pede se seca brama cama. Que mesmo dia de tarde que infama da fa, o lamento cavarambari é bem papel que me. Dia seguinte falecido seu cocote, vai na casa. Mas tudo quem que tiver na casa então falar que é bucasta direito na cabeça. Bodudra. A bom boca conserme. Que quem tem na mão clara com Gomes. Gomes dá na minha mistura para meter na política. Ora que quem tem, bom curo, bom de samba, não fica a minha só. Não tem nada com política. Ora que dá um bom de ter insiste, não será que a gente não fala, não tem nada com política. Dá um bom de ter aqui dia seguinte para me ser o dia de casa. E fala na boa. Bom espaço da gente borgonha. Na Guiné tudo não coja ninguém com problema PSA. E fala na minha combatente. Fala lá, boa, te luta na cabacanta, na cabacanta. Fala, boa, que não fala com. Fala, só se usava lá. Pra bater contra a recada. Não é banda, coisa de sono, coisa de primo. Fala, mas se política com bom mestre barrado. E tranquilo, que não faz política. Porque a mim boca tem posto, a mim que me sente interessado. Me falei de posto. A mim diretor de logística e transporte de Carlos Gomes Júnior nessa campanha. A mim que dá confiança, a mim que trata tudo com isso. Me punha o hotel a sua disposição. Como é que ele anda dado o golpe? Para me embisar a os, em vez de me solidarizar aquele. Pensei, para guerra, para tomar esse lugar. Me falei de camisa. A voz para aquela que respondeu. Sim, que vou falar. Me fala de bom, bom para que é que você tem. E fala, mas cá nós que dá Carlos Gomes golpe. Carlos Gomes, cara, bem demais. Me fala, Deus que se pegue lá, boca se vira. Me fala, mas se bom, misti. Não tem nada de bom, candidato. E fala, quem como, ou até como é por levar a partir. Me fala, Soares Sambo. E fala, oh, tem para ser que ele não vai sentar em casa. E fala, que é que tem ninguém? Que é que também é caro ninguém? Me fala, mas agora, sumisse, para não apoia, Soares Sambo. Ele que não faz política, mas não faz política, não faz política para nada. Me fala, política é falta de respeito, e calúnia, intriga, e mentira. Vou ver atrás de Soares, mas não faz política. É hotel. Esli. É hotel para a gente ser o diretor de lá. É hotel que podia te ser o secretário de Estado? É hotel que podia te ser o ministro? É hotel que podia te ser o presidente da Assembleia? É hotel que podia te ser o primeiro-ministro? É hotel que podia te ser o presidente da República? Até a osso, é regime, é governo, é ter a dívida ali, acabei de pagar. Até a osso, é regime, é na ordem direto. Eles que me se matam na roça. E sério. Problema que não passa. E sério. Mas me se fala bosco, mas. Manga e se vai mansar, vambora se deles. É para eles dirigentes de Madé. Que lazer que é dirigente de Madé? Dirigente de Madé. Kana Koba, presidente de Madem, corredor nacional de Madem, que 99,9% ele é no Congresso extraordinário, é o Congresso ordinário, na Gardeira. Não é como não cana responder eles nunca. Não pode só falar bosco, mas esse partido, Madem, manda gente na reclama os. Que lá esquece de como é que é fundada, que é uma história como essa. História de Madem, a mim, na minha pessoa, não está falando de cachê aqui como isso. Sim. Sem falar, manga de isso que está contente. Que é que manda que está contente? Porque, na dia da hoje,
Manger camaradas que convenci para me cacheu. Que lhes que lhe abo punhal é na fila de trás. Manger gente que sabe que ele na cacheu. Que cá apoia minha candidatura. Que lhes que firma a os. É para não firmar o lado de verdade, não firmar o lado de justiça. Na cacheu. Não quer saber que abo do porque nem quer saber na peça. Senão quer saber na mesma partida. Ali sentado. E estava com o procurador geral da República. Na cachéu, não quer saber o que é Vadé. Cabeça de estava no outro projeto. Sem quer saber em erro, ele deve ser adjacente. Adjacente do camarada. Quem é que apoia na cachéu? Maos, ali firmado. E sentado. Em Sabana Cachéu, Brahma estava na Pérez. A ossa ali sentou. Coisas que passa, tem a ossa, e que eu, mas ainda assim, quando a voz, como é que é convencer? Última palavra, para cá, por fé, pedir o dinheiro a mamãe. E quer lembrar de um alguém que é passando adiante para convencer minha mãe? E quer lembrar de Adja Mata Sawane? E quer lembrar de Samba La Canute? Outros camaradas próprios estavam lá, mas aqui a os. Não quer ter polícia, mas é nome. Tem que chamar seu nome, então não. Não quer ter chamar seu nome. E nunca quer ter chamar seu nome. Porque se não chamar seu nome, e fama que é uma delas. Não quer ter chamar seu nome. E foi preciso, é pedir a Jamata Sawane, fez sair de Gabu, porque era deputada. Porque a Jamata Sawane, minha papé, que pega a mão e dá o casamento a seu marido. Como é que é? Pelas relações que nós temos. Ela que minha mãe está tratando. Sua irmã e minha mãe com a mãe. Nossa relação familiar. Outra que elas tudo de um tempo ali, incerta. Não vai cachorro. Mas desde cachorro, quem te faz jampa, não sei. Não sei. Congresso com a gente fala para cancelar o resultado. Bom, o que é que me deu a grande que tem churro? O que é que fala? Me fala ele tudo o que é que não tem esse problema na Guiné-Bissau. Que ninguém te manda mais na clara. Me fala eles a mim comercial, a mim empresário. Mas é que qualquer empresário. E que qualquer empresário, que ele comanda a gente faça erro de avaliação. É fazer erro de avaliação. Empresário que luta sempre defende o interesse do povo. E luta sempre defende o interesse de guineenses. Olha, quem disse que comprei o hotel? Me falei, capa, me empanha filhos para ver da manhã, porque eu me namorei. Me disse, o que a mim passa? Para que minha filhos passa? Minha papa é combatente. E se não ao Corão, e põe na escola, e falam contar a verdade na bovina. E falam se o que pega a dina, o que respeita grande, o que conta a verdade, e todo o diabo filho da laje, mama camarada. Que lá comanda, não quer testar que quem que tem dinheiro, não quer testar que quem que tem poder, não quer testar que quem que tem verdade está que Deus. Que lá comanda, não quer. Não disse de abrir com vós, porque de facto, e tem coisas que entendo o papel da crioula para gente que não jubino para EOB, para ESB. Porque se o papel não mandiga, é na para buscar alguém que não traduzir eles. Ou é passante ou é faltante. Como anda na papel da crioula? A vós fica qualquer camarada que senta.
Amém? Mas é para bom ficar descansado na oposição. Madem, Zé 15, na é o hotel de que fundado. Lê, na que sala, lá riba. Mangue de camaradas que ministros, já os super ministros. Olha que afronta, ele quer tomar cama, quarto, é drume. É que tá paga, nem ducha. Reuniões de partido, tudo, e nem é o hotel. Se acabar, não vai ser nada, é para comer. A os é falar com a melhor forma de consolidar seu poder é ter que dar veneno para matar. Amém. Mas nem se alguém quer estar direito de cabeça. Por pensar com o problema de Brahma Câmara com o Sissó, foi dinheiro. Enquanto a gente se dinheiro, nem um só de camaradas, nem se a osso, se dinheiro que me nem um só de camaradas, se só com canal, se dinheiro que me nem um só deles, de canal, é camarada com ele, gente, sei. Não fala se só com só, faz força não respeita a Constituição da República. Faz força não respeita o regimento da Assembleia Nacional Popular. Faz força não respeita estatutos de partido. Apoia presidente da República. Presidente da República e chefe de Estado. Isso derriba de tudo pecadores no país. E fala uma ou duas conversas. E fala assim que não é. Que é o comandante da cabeça. A mim que o único boss na mansaba. Não fecha a porta, não papear. Problema que tem aqui, Sissoko, e que nem problema pessoal, e que nem problema de dinheiro, e problema de projeto político, não visão, como que não leva a terra, é bem grito, um bias, para que ninguém insultado, para que ninguém fechado, para que ninguém violentado, para tudo gente respeitado, para dar esse direito na terra. Na no regime pensando melhor para isso. Se alguém fala boas com meio dinheiro e difamação, só é caluniação. Política está feita de acordos e compromissos do homem grande. A mim tem um acordo com esse socorro, compromisso, porque a mim que vai buscar, não tem ninguém mais. Minha testemunha fica morrer. José Mário Vaz, que chamava o presidente da República. E as camaradas que lhe andavam, eram para defensor de Sissoko. Nenhum som deles que me se batizou. Nenhum som deles. Outro não dá para neles com uma voz, que agora faz. Sinta só na boca, se bota na boca. Ora que não vai, não vai ganhar, não vai buscar um tio, conta com Sissoko. Para não botar o poder. Sissoko, você diria. É hora. Nada é cara, faz. A missão que não é. E não é tudo que é que não passa. Outros estão falando na broca, cotô. Disse esses que serve. Vamos falar que ele acabou o trabalho. Não combinado, e pode tomar conta de fora, a mim toma conta de dentro. Ali dentro, a gente respeita porque respeita a gente. A gente está contando mentira porque a gente está contando gente mentira, porque a gente tem a palavra. E que camaradas, a os. Culanta, é na yara na todo lado de Kuma, a mim camistina, para se socorro, para se segundo mandato. Não. Não tem acordo e compromisso. Judam para riba Guiné, para vir acusar do golpe. Judam para riba Guiné, para ser o conselheiro de Mário Vaz. Para vir curna de Guiné. Judá a boca em irmão grande, que todos se socorro nunca te mambaque com o topo de Brahma Câmara. É certo que sinta que mamãe da nunca te mambotou. Nunca te mambotou. E respeitando. E pôr no lugar de ser papé. Mas nunca te mambotou. Se socorro antes de outra poder, nunca te mambotou. Nunca te mambotou. Só que te mambotou.
A nós maninga do tudo, se alguém respeitar, não tem diferença com o aparelho. Bernardo Lentino. Eu falei, que sabe que ele não mai, pai, nunca chama um cotó. Esse que não encontra na rua, está chama um cotó. Antes de respeitar, esse cara não profia nunca. Um dia, e na base do bom na mansaba, ou se bobine, bom puntar, como é que está chama? Bobi, para mim, sou o verso aqui. Desde que o problema tem, essa é a primeira vez que eu recebi uma região nesse formato. Como não tem que dar uma história real para o para o povo. O único testemunho que eu tenho na Guiné é que a gente se recolhe mal, não é testemunho que se recolhe mal. E que aqueles que não mal, porque aqueles que matam. Presidente da República, Mário Vaz, para mim que te sirve, para apoiar esse soco. Carlos Gomes Júnior, para mim que te sirve, para apoiar esse soco. Nuno Gomes Nabian, para mim que te sirve, para apoiar esse soco. Alberto Nambeia, falecido para Deus descansar seu alma em paz. A mim que te ensinei, que você partiu o pé, respaldo, essa soca. Um junta tudo para partir. Se eu falar Mário Vaz, e bote porque Mário Vaz era, bote era diretor de campanha de Mário Vaz. E quem que não se na cor no que ele, e Mário Vaz, bote testemunha, como se diretor de campanha. Bom, mas minha testemunha não é tudo. Isso só. A minha casa não disse muito na Guiné. Isso só. O que não combina? Não mara. A mim, ele com o chefe de Estado, com Deus. Por razão de Estado, não tem que revelar mais as coisas. Mas, ele fala sobre isso com a verdadeira personalidade de um pecador, dá o poder ou dá o dinheiro. Se homem tem dinheiro e sendo dono de dinheiro e rico próprio tem dinheiro, se manha de barrar só que tem daquilo. Ou é valeu ou é trabalho? Mas o que se manha aquilo que tem daquilo? Para ver que é depender de ninguém. Se homem também tem poder, ele que tem arma. Ele que tem a força, ele que tem a militar, ele que tem a tudo. Ele que tem apoio de crédito. Ele, a hora, seu salário. Ele bloqueia a lei para ele pagar o seu salário. Fabia está ao lado do Brahma Kama. Fabia está no partido. Fabia está ao lado da Constituição da República. Fabia, ele fala para respeitar o estatuto do partido. Ele bloqueia seu salário. Esse camarada ali. E foi diretor-geral, na fundo. Ele que é responsável de logística, tudo, para se socorrer o presidente da República. Entra como diretor-geral do fundo rodoviário. E fala como para a gente respeitar o estatuto do partido para não poder enviar. Entra. Outro estrado como ministro. Outro estrado como governador. Na regime que não junta, não fala, não vai buscar poder. Para não partilhar, para não bem, para não cumprir, não ter a família. A mim, pessoalmente, se só para ver a minha cabeça, só, nem se só, só para pegar ali, para falar o Brahma, se Brahma está ouvindo a minha conversa, tudo é governo ali, na casa do Brahma que é Natal de Itaidrumi, é barulho, palha, se essa parte que é Natal de Itaidrumi. Mas Brahma que acertou a minha conversa. Vamos falar, presidente, vamos falar, a boca acertou o conselho de boa cabeça. Não combinar, não no tempo, para a justiça tem, para a Constituição respeitar, para o Estatuto do Partido respeitar, para que ninguém sutado. Mba, faz um segundo, para que ninguém ouve o que é que tem. Bom, como a polícia baixa para homem grande na vigília para ver essa sexta-feira? Bom, como a homem grande sutado no Cuntuba para ver essa sexta-feira?
como ativista levado na palácio e abraçado. Eu falei, presidente, não é bom regime, não é um regime, é esse que é por cedo, é esse que não permite o povo. Aqui, alguns camaradas que estão aqui lado, eu falei, presidente, Brahma Camarada desafiou, Brahma Camarada está levando. A boa presidente da República. Tudo que eu vou fazer, Brahma Calibre questiona aquilo. Vamos falar, aquilo é caminho seu, é não ganha. Fala, aquilo é não ganha. A você está lá de firma, eu falo, Brahma Catena ninguém, Brahma Celso. A boa não é essa lá tudo, você não fala Brahma Catena ninguém. É não ganha, é não ganha. Mas e camaradas que pegam esse carro na tá madrugada, bem de região, são grandes que estão aqui na papel, não teria no nome de Deus. Ali da manga, ali. Na comunidade, homens grandes, sábios, que não pedem, não teria. Não falar para ele, e disse, isso manda dar recebendo. Sempre um papel para unidade por ter na terra. Mas se para você, o único coordenador do nosso partido, está chamado Brahma Camarada. A tua camarada é que é coordenador do partido. Nunca é que ser coordenador do partido. Nunca é que ser coordenador do partido. E deve ser uma reserva moral. Ninguém garante que não promove paz, estabilidade na terra. E que deve assumir uma função. Mampanta e capabia é na tenta ter um partido que é capuri. Ora com o nome de Madé, qual cara que está lembrando dele? Brahma Camarada. Ora com o de símbolo de Madé, qual dirigente de Madé que está lembrando dele? Brahma Camarada. Pele é o papel, Madé em sapato, Brahma Camarada. Mr. Paulo Miguelandes, por favor, está firme. Madei e de boss. Uhum. Boss está firme. Madei e de boss. Uhum. Ela dá mil e umas voltas. Esse problema é como será começando a comandar renda outra solução para nós andar. Mas o tribunal não fica de eles. Não por bater no tribunal de Aya. Agora não vai ter. Mas nunca. É Canacelo, líder de Madeira, curador de Madeira. Nunca é Canacelo. Comanda o Changobi, um hoje não uma mesa punta. De como é o Bicuma, Bobi soldados aqui, Bobi como rouba do partido. Não, é cabará. Quem é que é Missy? Mas é capo de levar Madeira. Mas é plano que é começar a osso. É plano tarda. Para ver o quê? Porque um dia, um dos camaradas falou com uma. Naquele famoso. Comício que ia fazer na Círculo 28. Ele falou com uma Lubo. Que barca que Lubo está comendo. E que está fora do coral. Mas a minha barca não é a minha galinha, não é a minha porco. A minha está no coral. A mim está numa comunidade de pecadores que estão pensando. A mim está numa comunidade de sociedade guineense, uma sociedade organizada que tem normas, tem regras, tem princípios, tem leis. Nunca pode estar na sociedade de intriga, de calúnia, de mentira. Nunca pode fazer parte daquilo. Aquilo que eu falei, não ia andar aqui que lei falar. Não fala assim, só que é não enganar. Um dia. Una bem pega luz e mo busca para a câmara. O canal já. Vai para o canal já. Não fala para. Você é o chefe. Você é na morança. Tudo que é que eu faço. Todo mundo vai falar, está correto. Sim, senhora. Sim, senhora. Está direito. Para com o pessoal de boca. Onde eu vejo. Trato. Quer que a gente está falando? Sim, senhora. Sim, senhora. E
por passar para a cabeça de alguém, de como é a comunidade, é grande, tudo por bem a osso, para vir, vai que é que estou, na Guiné. Não fala, bom, obrigado. É problema tarde, porque a primeira coisa que eu ia fazer, hoje aqui em questão de acordo, eu ia falar como eu sou o Calibre na Brahma Câmara. Eu falo, presidente, sou o Calibre na Brahma Câmara. Um mandato que ela vai ter dito. Presidente, para casa bem a não duas, não papel, na minha casa. Um cara revela ainda a campanha que é como ainda. Mas segredo estende. É poder. Não, um choma na gente, mas o vinho dá para nós, é poder. Que lhes quis ela? Nenhum som que tem que me mobilizar a mim. A mim que mobilizar. E cada quem que responde, está escrito. Não tem nada a ver. Partido, a partir do momento que você tem bancada parlamentar, está na lei quadro partidos políticos. Você tem subsídio que o Estado está pagando. Que lei para que é para reforçar a democracia, para reforçar a autonomia de partidos. Você não quer que isso aconteça? Desde que você entra no poder e manda bloquear que dinheiro que não tem direito, que não deve vai receber no partido. Como nunca pode pagar. Mas não houve gente que não falou como se você não paga salário no partido. Não, é verdade. Secretário Nacional Abel e por conta nós. A nós, não temos compromisso e suma que tudo político está tendo. Não pensava como se você era presidente da República. O partido descansa um bias. Mas não se ser o contrário. A ONU não tem mais de 300 milhões que não tem direito. 300 milhões, mas dentro. Está bloqueado. Não tem quase 4, 5 meses de salário atrasado. Se encontra na minha bolsa, não paga salário, salário que tem. Mas o que é que a gente faz? Isso na carta e fala com a para mudar fax mil. Para tomar conta de banco para pôr nesse nome, no nome de Marenquele Nedris. Ele liga o ministro de finanças para que ele mande desbloquear dinheiro que é bloqueado de partido mais de 2 anos para pôr nessa conta, porque ele se vai para eleições. Dinheiro de Maren. O que Maren tem direito? A luz de lei de regimento da Assembleia Nacional Popular. E estava fora. Liga e lide o ministro de Finanças, liga Soares a na altura dessa junta. Vamos falar Soares. É problema tudo que não tem assim. E abuso que o Bona faz. Bom manda paga dinheiro que o partido tem direito. Soares falei na face. É que a face. Não vai para a campanha, não é tomar coisas para ser nome, porque nem na praça que não contra. Nem na visão que não contra. Nenhum som deles que paga a escola a mim. Tudo isso que será aqui resíduo, né? Nenhum som. Quer saber como é que não tem missão? E quer saber como é que não tem bici? E quer saber como é que não casa nem dinheiro? E quer saber como é que não compõe o hotel? Eles tudo que estão aqui lá. Como eu não falei, prepara. Porque nós não temos fazer revelações para não punir nos filhos que estão por aí andar juntos. E cara por falar outro mantém. Que ideia não chega? Se é capaz, nem nos filhos. Cara, bem por falar outra matéria de rua. Porque nós sabemos quem que carrega quem e quem que faz quepa quem naquela altura ali na visão. Como é que nós estamos ali na visão? Antes de só que estava na poder. Que lá não me bateu lebre sem a osa, mim para falar que, como a mim que faz todo o problema, Brahma aqui perturbador, a mim, se a mim perturbador, se só que o cara ser o problema, a mim que vai roubar na cuiba. Manca seta. Não fala que a mim se ser o primeiro ministro. Que quer elegido na urna. A mim cansado de andar aquele, porque eu tenho conta na barrada. Se um olho cai na conta da barrada, som! Na cena do caminho. Uma apanha direitos que partidos políticos têm, uma bloqueia. Uma apanha direitos de deputados, minha irmã garante, que mamãe dá, mãe pai. É que vai substituir Soares Sambu. Na Assembleia.
Todo mundo está pagado, é lindo o cemitério, é na igreja que você trabalha. Nem um mês de salário, é que eu tenho recebido. Na no regime. Um calendário de ubeles. Alguém que fala com uma, boa trata como família, na boa regime. Boa ter a segurança, tudo como o meu olhar que é. Como membro da Comissão Permanente da Assembleia, como deputado de nação. Entre todas as seguranças que tem direito, que é favor nenhum, que lei direito que tem entre a minha altura. Amanhã, não manda convocar uma conferência de imprensa, que não dá na partida. Para ver, eu falei isso como é. Se não tiver estado de Guiné-Bissau, eu me lembro da Câmara, se não tiver estado de Guiné-Bissau, vou contar a voz que não paga. A voz. Se tem duas linhas que Brahma acaba de viver, Estado de Guiné-Bissau, na desafio eles tudo, começando na Presidente da República até o Diretor-Geral da Contribuição dos Impostos. Se não tem livre duas linhas, nem eleição de camisa, nem quitação de camisa, para provar só, não vai banco, não é banco está ali. Se não tem dinheiro, banco conta para a pista. Banco está dando aqui que miste na Guiné. Nem se indica, pega o telefone e fala banco ali. E nada. Não tem respeito. Material de som de Brahma Cubano, lê. Se só pouco fala para não tomar som, e não paga. Um homem que está falando com uma, se só pode dar Brahma dinheiro. E está falando outro problema com uma, dinheiro que não dá Brahma até partiu algum coisa. Material de som de Brahma Cubano, 100 milhões. Se só pouco fala, e não paga. Não vai ler só, não perdi. E nega paga. A mim que paga 127 milhões. A mim que paga. Ali para acabar em 127. Vai na banco, ensina, assumi, vai na banco a partir da hora de livre de mim. 127 milhões. Tudo são material de campanha, é de fazer. Mas baixo não paga. Mas, não é bem. E não atender que não chega. Não é papel. Se bem matar, se uma quer falar com mancana, vai eleições. Tela. Bota-se com uma. E para ver questões políticas. É mesmo que ela está povo, cara. Porque tudo que é que tem, aqueles que devem ser de SB. E aquela cara é intimidade. Porque é justo. Amanhã não quero papel contra a quitação, amanhã que não é papel. E que é favor nenhum. Estado. E regras. Não pude que gostar de abudo. Mas aqui que esse direito, nunca pude tirar ele. E lei. Aqueles que pedem quitação junto com eles, que eles tomam de ser. De mim. Próprio comissão para eles como ex rapaz que tem nem livre que está no Guiné-Bissau. Ex rapaz está ali para mandar esse documento. Se vou com mistério, vou bater ali no outro lado. Brahma Cubano, se vir dentro do assunto. Se dentro do assunto, ali, você não conta mentira. Manda pera. Um plano deles de prazo até amanhã. Se não quer se vir aqui, atenção, Guiné-Bissau não abre. Que lá como a Nana fala, boss, problema que tem, e que é problema de dinheiro, nem que é problema de política, nada. Se socou próprio, ele, e me, se cabeça era um buraco, que me se sai a osso e que tem a maneira de sair. Porque entra no clube futsal. E me se sai, que tem a maneira de sair. E entra no clube futsal. Porque tem camaradas que têm vindo de sonho de ministrundade. Se é que o ministro Bruno Odeia, fungo-lhe, toque a cascaça. Se é que o ministro é capo de bem, ninguém zona para ser ponta, é que tem. A mim não é certo para aqueles falteiros, para mim. A mim. Não. Que homem cana perdido no mundo? Aquilo que me disse para você, como a mim tem orgulho. Se eu não tenho orgulho, não cana contra mentira.
Encana bare palha, encana permitir ninguém que quem catene. Missi, favor se becuma madem, e na bai pele sons. Tribunal notifica deles e deles outro dia, para eu conta, na qual lei, na qual constituição, na qual regimento, que é baseado nele, para fazer congresso extraordinário. Mas é de violação tudo que nós fazemos, o responsável número um, esse é o combate. Porque a os crime mais grande que cometeu a os. Fundador de Madem, militante número um de Madem. Que lá que para ele deixa fora, e misto para mim, vai presidência, sem convocatória, sem documento. Que lhes que é legal, que lhes que misto furta partido, usurpadores, e manda carta para que eles vai lá para representar Madem. Não, que lhes é rosto e caroço de Madem. Não, e caroço de Madem, é capuri. Que lhes é normal. Como não fala? Hora que nós saímos de primeira instância, não vai ter tribunal de relação. Se nós saímos de tribunal de relação, não vai para o Supremo. Enquanto o processo está em curso, o único coordenador nacional de Madem, Ibrahim Akama. Porque nem tribunal, ou tem a notificação adjacente, e falar com o coordenador do Movimento para a Alternância Democrática, Madem Z15, é bem queixa de adjacente do Câmara. A bom adesta do camara, no dá 8 dias para vos explicar, para vos mostrar um bom argumento. A minha figura lá, como presidente do Movimento para a Alternância Democrática, ela e figura lá como adesta do camara, pinto. Que notificação no tribunal? Que notificação de tribunal, todo mundo olha. Gosto, se camaradas falar com a, e cadê me ensinava aquilo? E cadê me recebeu aquilo? Porque não sou problema, o dinheiro não é que vai receber. Mas sinal, vai já. Está lá, adia, satu, camara, pinto. Que esses, aqueles que queixam, e Madenze 15. É dar 8 dias. Se se socou, e homem de Estado de fato, se se socou, não respeitava a Constituição da República, se se socou, me estima paz e estabilidade na Guiné-Bissau, e não falava aí diante de mim, vou parar tudo que é com o Bolsonaro. É processo que está no tribunal, único coordenador de Madem, Ibrahim Akamara. Que é lei? Mas não é assim, não pera, não é jubil. Tem daqui na vez. Se ele que Estado, se ele que Constituição, ele está contando. Porque ele é o primeiro magistrado da nação. Mas a nação está feita de diferentes órgãos de soberania. Não passa, é problema, a gestão, o é problema, que calibre certo nunca para a idade que tem. Quem comanda homens que tem, é homens que tem dentro daquele, como vice-coordenadores. Quem comanda onde que eles caçam para vir guerra com o Brahma Camara? Quem comanda que eles cabem? É quem deles, né? Mbindi por trás, não tomei listura, bobi, não rolo na partida. É negativo. É fiança, só não se soco. Comanda para o único fator do problema na Guiné-Bissau, se soco. Ainda sei que se soco, caro onde que eles que está, que não é candidato que me. Que não se afirma para lá, concreto que me na mansala. Bora receber que lá na mansala. Que lá comanda para a política da Tisilha, se mesmo. O Chamba, na minha empresa, li, qualquer um de que na Billy, e está pensando nos veas. Antes de ir firmar adiante. Seguinte lepso, cabo lepso cabeça. Que lá como cana deles oportunidade nunca na vida. Não pensava como é gente escureto, é gente sério que está acompanhando que lei. Era bem falar, se socou com o Brahma, se não é acordo com o Domingos Simões Pereira.
outro problema. Boko bem na mansala. Olha a vida. Ah, aquilo que disse bom. Bom, mas me se fala bosco, mas é mentira que é na conta. E conversa de inimigo. E conversa de alguém montruso. Boris Culpanha Papes. Alguém que quer te contar barrado. Porque acordo. Quem é que nasce na acordo? Amém. Todo mundo olha. Lanta. Se na acordo com ele, se encaixou com ele. Com a aliança com Balanta. Boa já ou boa já? Boa se canuno na dia. Se socou cana toma posse como presidente da República. Se caperes. Se socou cana ganha eleição. Mas como é que se socou por pensar como a os? Se brava mais sinta que aquelas e crime que comete. Mas ele por sinta aquelas. A os liga Fernando Dias. Para vencer a os. Para falar aquelas como a brava que não mobiliza a bola. Que é que a mim não mobiliza aquelas paredes? Que lhe estresse é partido? A mim estresse é partido. A mim estresse é nada que lhe estresse. Agora. Domingo Simão Espreira e coordenador de Pai Serra Ranca e presidente de PSC. Brahma Camará e coordenador nacional de Madenga. Nha aliados. Quem tem acordo que eles, compromisso que eles, amém. Aqueles que incumbem na pandianta. E a pô, o pé é esse. Mas, não. Antes de fazer passo. Se não for. Aqueles que, se não foram, que lhe mandato com BAPD para o Conselho Nacional de Anqui, mandato, deputado, membros do Conselho Política, Comissão Nacional, tudo isso, Conselho Nacional. Nem ele próprio, mano. Ele estuda, essa palavra, ele vota tudo para dar mandato para o BAPD, não consegue partir. Na altura é que eu falo, o campo de papel com o PSC, o campo de papel aqui Domingos. Mas não quer ter acordo com o Domingos. Agora, para que a gente te expedir, se socou, está papel aqui Camilo, noite e dia. Se socou, não é dormir que caía, noite e dia. Que é advogado para defender Domingos na tribunal? Se socou, tem 5 membros de PSC, são acostados a Runa falar isso. 5 dirigentes de PSDC nesse governo. Primeiro-ministro do governo ali. E de PSDC, Rui Bá. A mim, cara, não entendi nada. Como é que é por outro, como é? Nem mantém a mim que Domingos não quer falar outro. Domingos está nessa aliança. Domingos vai meter. Pai terá a cabeça de processo na terminal. A mim, cara, se não dia quer meter. Nem hora quer meter. A nós sabe. Não meter em uma aliança. Ele não quer meter lá. Não tem que problema tem. Buna fala com o Abraham, vai juntar na quinta. Até o que junta aqueles? Comanda, me fala a voz. Vou ficar descansado. Vou ficar tranquilo. Mas e de nós a os, e de nós amanhã, e de nós eternamente. Sempre. Olha que pode chegar na mansaba, botar pela grande escuma e mentira. Brahma com domingo, não está nenhum acordo. Nenhum acordo. Não está sendo nenhum acordo. E olha quem chega, fala eles escuma. Não está sendo nenhum acordo. Não está tendo nenhum acordo. Se bom este congresso extraordinário, bom vir na partida não organizar lá nem candidato, não sei. Não fala, não vai falar. Vou firmar para a firma. Não fala, não está firmar. Não está firma, vou tirar meu candidato. Não está firma. Quem que militante escude, não pega aquilo. A mim que eles, quem que me seu problema? E que eles me seu problema? Que lá comanda é que conseguir reencaminhar a estrutura de Madem. Corredor de Madem, ali. Corredores regionais, sectoriais, é bem de tudo, está ali. Secretário regional, homem da água, está ali. Corredor de círculo, 24, está ali. Corredor supervisor de centro, Ibiombo, está ali. Secretário nacional, está sempre partindo a trabalhar nesse momento. Que lhes que tem na Madem, que lhes gente que é tem, e gente que tem interesse no mundo de Sissoko. Que lhes é movimento de Sissoko. Madem está para ali.
Comanda não fala assim só com nem se um candidato, nem se um deputado que não elege. Não é bem a nossa com Deus. Mas não preferi que ele na base de respeito, de que mudar dupla cabine, hora que não dá costa, muito mano lhe ombrado. Assim direto mesmo. Portanto, me se fala boas com a... Que projeto que bom houve, a partir de que dia que dado mandato no Conselho Nacional, dado no mandato para fazer aliança e acordos com outros partidos, e que dia que surge esse projeto do Cabas Garande, Mirabá, Maruô, Mirabá. Mbete Maru. Mbekaro. Mbeu Kunje. Miramba. Não pense isso porque cálculo que era fazer é falar como não tem que renunciar no mandato. Não quero renunciar nem a hoje nem amanhã. A hoje é por da ordem no Supremo Tribunal. Eu por mandar o Supremo Tribunal, mas aquilo é câncer ad eterno. De 14 de novembro de 1980 para hoje, quanto ano que passa? Hum? 44 anos. A nossa norma de 14 de novembro, primeiro maioria que sabe. Amendem, idade do dia 14 de novembro, minha tia te disse no dia 21 de novembro. A minha tarde para a minha missão. Aquela comandante, primeiro-ministro da Guiné, presidente da Guiné, ministro da Guiné, para mim, bom respeito, está ali. Não, não. Bocata, nada que eu vou falar para Abraham, se você não é primeiro-ministro, para ele, se ele não é primeiro-ministro. É, interrogação, olha. Camveia. Ali? Bonhane, hormonio, dina. Quando eu sabia mal, eu sabia de moça, eu não problema. Não podia dar o meu forma. Que vai de lá, não morre meu coração. Portanto, a nós não somos de acordo. Não apoia a gente. Não participa do processo. E tem três plataformas. Plataforma republicana que é falar. De Sissoko, que é o movimento de Sissoko, e tem plataforma para a Terra Branca, e tem a API, Aliança Patriótica Inclusiva. Cabas, garante. Não é que está Madem de Bardade, Teres de Bardade, Apu de Bardade, Frepasna de Bardade, MGD de Bardade. Que lá comandam camis para grandes e mansava certa para Murgunho. Um camis para boa certa para Murgunho. Se é capa de boss, a mim diz sabe de política disso. Que eles que cantam de esta para a Brahma Catagal, ninguém quer ganhar na política de Guiné para dizer sobre Brahma Catagal. Ninguém. Manda de partidos que criaram. Qual partido que conseguiu o PPS na oposição? Pérez conseguiu estar, né? Quer dizer? E Madem? Não sinta. Não toma. Não pensa. Não cria alternativa. Que chamar esse movimento para alternância democrática. Para ver aquilo lá, homem grande, me espabou tudo. Orientações que vou ouvir partido, mandala. Vou ajudar, vou pegar. Deputado, se salário é 900 mil. Deputado, se salário é 900 mil em Canadá. Comanda, não pedi voz. Qualquer decisão que não toma, esse.
e codi ninko na bibi malo ke ba ko na bibi saya na dindi uma ko nga bankodi ala saya akabe kuto urana na banta baba akabe urana na banta baba eh kan uran banta baba ha na son tolo satra manfuta nda satal alma be futal alma ba do ko bal burme alon kawar al kana so jawol da kumole be mum foto uli alon nim ko don telef don la hani men na so ko na so ba kana alon barin kayle ninga mum fo man sa kunda utamo la jawol sa o kana lo mo kana bute mo kana soron ba ko edia nga ba ko de la itel mo president itel be nyaato tel de noma loi respecte do rabanta balako mul meda politiko la nayo mum fo wol ka so ngona nayo ko fonte mbuka so la nta mum bembe malul la nta so ne mawlo bayri jen ni ngadum politiko na wotelo dadale na de ndi manol es mbul papa na parte ki yo anti ngentra na politiko un comporter un fala pa nyafiti anti ngentra na politiko un compra casas na Portugal um fala para filhos, cara, quem quer dizer? Um compra casa no Senegal, um fala para filhos. Um compra na França, um fala para filhos. Um fala em irmãos, que tem a sorte na minha mão, que tem por ajudar, não ajudar antes de morrer. Porque se me morre, que tem por ajudar a vós, minha filhos querem ajudar a vós. Porque se é a maneira de estar, se é a mentalidade que nós é que junto. E que lá tudo está no documento. Mas a gente que estava junto, que é o que vai falar, se socorro com uma boa pena brava, pera só, hora de periquitação. Como é que se socorro botou, vindo a falar, quem que vive, e cara vai vir cá. Quem que vive, e cara vai vir cá. Olha, aqui chega a hora e fala, ha, bula tu era falhada, para minha brava, quer vir nada. E fala, bobo, disse que vive, e cara dá. Eu vou fazer isso. Na fala boas, bom, muito obrigado. Cabaz garante e não projeto. Não na apoiar incondicionalmente. Não na apoiar presidente. Porque eu pensava, comecei a falar eleição dia 24 de novembro, não ganha essa preparada. Eleições, não está preparado para isso e não na vai para ganhar. Não é mais salvar na devolver a visita. Não quer não vai nenhuma razão. Primeira razão que não vai visitar é Mansala. E na falta de duas semanas para chuva acabar, vou organizar. Bolê. Meta-me falar a Wato Cita. Misteria na Mansala. Mancana real de nós. Didia, Wandam. Nada orientação da minha diretor de gabinete. Para preparar espaço a os, não me amalancei, malancei como minha conselheiro especial. A os próprio, missa na região de Oio. Na região de Oio. Alma vai entregar o malancei. Entrega a voz malancei. Na todo lado, se bom olhar, amigo boy, acabou, olha como é que tem dupla cabine, é que tem moto. Acabou de ver que lá, não jube amanhã. Mentira tem força, mas barrar que tem essa. Tô na hora que ela bande. Um cana de jube, um cana de um jube. Amanhã tô bem, de cada sama. Olha o meu lá. Assim, mala muta, de despacho, bebola, a becala no conselheiro especial a nível de região de hoje.
Bulin Sedi, Aruna Stas, Ensa, Vema Cubano, Malandjassi, Bopega, meu conselheiro, a partir da hora, eu conselho Manomos. Eu conselho tudo, gente. Para você, como não tem que pegar, para não adianta. Em relação a Madem, amanhã não é da conferência de imprensa, não é para resultado do que não sai a hoje, na palácio, na consulta que o presidente faz, depois, não dá conta, povo. Mas, para você, como é, cabaz, garante, na Yandegui, na Bissau. Aquela, qual família que está ali que quer pegar cabaz? A voz do bom com o cabaz, quer? Que cabaz? No pulmão, bas, no junta, claro que junta na nosso tudo. E cabaz, de Guinandade, e lá que a nosso tudo, não na volta. Não aproveito para a voz mantenha, diz José Mário Vaz, e fala para a voz mantenha, mantenha de respeito, e se Deus jura, se contra, e vai férias e bem, e outra, em cabaz, hora que não vai mansava, não vai junto, quero até lá. Ok, portanto, já vamos pensar isso aí tudo isso, né? Portanto, mestre fala Mariama, Mariama Sedi, primeiro, para Deus descansar. Família que não perde, para Deus dar um canto na glória, para Deus descansar seu alma em paz, e para falar como a luta na luta continua, agora não é deixar. Para garantir, olha que o bolso ele botou, falou com uma, três mensagens que o bolso leva. Primeiro mensagem, tudo camaradas que baila, se é para o bolso com o Brahma ter acordo com o Domingos, vou falar, vou contar mentira. Brahma tem acordo e tem essa aliança que está chamada Aliança API. Cabaz garante. Mirambá. Se. É falar boas, porque aquilo aqui é mentira que está leva a voz, vou falar mentira. Se é falar boas, escuta dinheiro, vou falar isso, mas não é mentira. Mas dentro de mais de 300 milhões para se si só comanda bloquear. E aí já manda mudar fax mil para tomar aquele dinheiro. Mas se é tomar a voz, Estado amanhã e controlar. Aquele é dinheiro de Madem. Além de funcionários, a voz que não vai pagar mais salário de um mês. Não vai banco, não vai tomar dinheiro para pagar mais salário de um mês. Mas a partir do termário que 300 milhões, se dinheiro que tem direito, é bloqueado. Alguém que começa do golpe na partido, e quer fazer um mês, quando vale aquele dinheiro, de partido de 2 anos que tem, mais de 2 anos que tem. Que é que é crime? Mas pior, alguém que dá golpe na Assembleia. Problema, Assembleia Nacional Popular. Se a tua camarada passa a entrar na Borgonha, não estuda. Nunca capur bastero alguém que não manda mudar a fechadura da Assembleia, 2 horas da madrugada. O problema é que é domingos. Assembleia Nacional Popular, e cada domingo se mostra ela. Ele é presidente da Assembleia, mas a democracia é urna que te cantala. Se só gostar na palácio, urna que te cantala. E ganha na eleição. Não é capur ter países mais fortes e mais fracos. Diz que capur pedir para acompanhar aquela lá. Nunca me capur chamar de presidente da Assembleia na minha vida. Nunca! Porque é presidente da Assembleia. Boa pequena. E que ela é capricera. E de mesma forma com o capricho chamar o corredor na Madrid. Porque é golpe que ela está tentando na Madrid. E que é justo. Porque ensino como é. Se filho de Adia Sato, que pari. Que corredor na Madrid. Boa já como é. E na seta fazer as que fazer. E na seta tomar lugar de pum pum. E também fala de desculpa. Leva ao tribunal, minha filha. Se quer levar ao tribunal, onde é que não leva? Como é que espera? Se não é a brigueira que ela, leva ao tribunal. Mas a boa estante a partir, não é que a minha eleito. Vou tirar lá para despedir na rua para humilhar. Vou não falar com a minha tem que contratar com a minha mãe. Não considera tudo maneira, não falar o povo parece. Vou achar como é que ele é normal. Homem garante as mensagens que me disse para vou levar. Não quer ter nenhum acordo com o PSD, aqueles que têm acordo com ele e aqueles que se socam na linha daqueles. E na linha com o Félix, o setor do Bia, e ele diz de que outro lado também. Que é comandamento que é por linha daqueles outros.
Portanto, não tem nenhum acordo com eles. Agora, política. Olha que o país está nessa situação. Se a Constituição não é violada, bota tomar um tortura, bota tudo que é democrata. Vou falar com uma ex que não junta, ninguém quer para tomar lei, só ele fica aqui. E aquilo que está em causa. Portanto, uma mala não fala bom obrigado, não fala grande obrigado, não nasce na direita, não almoça junto, não despede um outro direito, para grandes vai organizar, para não bailar. Em relação a assuntos de candidatura, e assunto interno do partido. E assunto interno do partido. Não assenta, o único apelo como faz grandes, que impede, vou ter paciência, acabou passando em Borgonha. Vou mostrar mais uma vez, de como o Madem e bom partido, Madem e bom filho. Não pega. Ora que Malan, como coordenador da região de hoje, e chega lá para a bolsa, este partido disse ele, noutra camisa, boa luta, para não ganhar as próximas eleições que não vem, para não tomar poder. Ora que não toma poder, ela que bom problema, tudo na região de um dia. Este é isso. Por favor, suprir. Sincero, o único alguém com papel aqui que usa lei, sincero. É pedir não dirigir mais, por favor. Tenha paciência. Para papel que tudo garante. Tudo juventude. Tudo gente. A menina hoje é bujo. A boca não é. A boca hoje é bujo. A menina hoje é bujo. Pouco de socorro. Alguém trapaceiro que está por isso. Boja, boja na boca para dizer. Boja na boca para dizer. Sim, sim. Dito que é assim, só que não fala. Portanto, bom tempo, paciência. A voz tudo, bulli. Bom tempo, paciência. Não dá mundo exemplo. Bastião de Madem. E mais estava. Seguindo o castelo. E não vai ser. Viva Madem! Viva! Viva Madem! Viva! Viva Madem! Viva! Viva! Vitória! Sempre! Ok. Obrigado. Bom, okay. Muito obrigado. Não tinha fim mais de um trabalho. Dite, obrigado, Bobby. Bobby, não, dite aqui na mão. Papel de bom, dite. Ok. Obrigado, obrigado. Não tinha fim de um trabalho. E só para não suspender direito. Bom, muito obrigado.